Oferecimento LG, fazendo parte do seu dia, todos os dias. Kabum, o Novembro Ninja do Kabum está imperdível, com descontos de até 50% em informática e smartphones. O Facebook e o Instagram sofreram instabilidade hoje. A rede social chegou a ficar fora do ar para muitos usuários, assim como o serviço de compartilhamento de fotos e vídeos. O problema foi generalizado e atingiu pessoas do mundo inteiro. A falha começou a ser notada por volta das 11 horas do horário de Brasília e continuou afetando usuários no começo da tarde. O Facebook reconheceu que a rede social e o Instagram apresentavam problemas e conseguiu normalizar o acesso aos dois serviços. É a segunda vez em pouco tempo que o Facebook apresenta instabilidade. No dia 12 de novembro, um teste de rotina fez a rede social ficar fora do ar por cerca de uma hora.